Salve, salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui pra vocês. E no vídeo de hoje eu vou estar gravando um bike check da minha bike. E vamos somar quanto que custa para montar uma Vic desse estilo. Rapaziada, aqui temos um punho Gilson. Eu paguei R$ 36. Esse guidão aqui é um 244, comprei ele roxo, cromei ele, paguei 110. O MT-200 paguei 160. Antigamente eu tinha um par de Absolute, paguei 300, já vou colocar aqui também. Essa mesinha aqui é uma Camaleão, comprei junto com a tampinha, paguei 300. Esse banco aqui é um DDK, paguei 160. Achei muito barato. Pé de vela Absolute Prime, paguei 300. Essa coroa aqui é Camaleão, comprei separada, paguei 60. Os pneus, rapaziada, é o Kenda Flame. O pau paguei, deixa eu lembrar aqui, paguei 190. O meu cubo, rapaziada, é um Pro 7 Camaleão, paguei 290. O kit single, rapaziada, paguei 70. Nessa abraçadeira aqui do canote, rapaziada, Camaleão, eu paguei 90. Achei meio carinho, mas comprei. Nesse cubo aqui da frente é um Pro 7, paguei 190. No adaptador 203 eu paguei 28. No disco 203 eu paguei 60. No disco 180 da frente paguei 25. Deixa eu ver. E essas as peças, rapaziada. Só nas peças eu gastei 2.369. E na bicicleta, rapaziada, original, comprei 1.500. E no total, rapaziada, deu 3.869. Chegamos aqui na conclusão. Para montar uma Vic desse estilo, gasta 3.869. Mas rapaziada, olha essa Vic. Na minha opinião, vale muito a pena, rapaziada. Vou estar falando as peças aqui só para vocês lembrar rapidão. Punho Gilson, guidão 244, MT-200, mesinha da Prosmans, Camaleão, cubo da frente vermelho, Pro 7, pneu Kenda Flame, o par.
Pé de vela Absolute Prime integrado. Disco 203. Procete Camaleão. Banco DDK. Coroa Camaleão. Abraçadeira Camaleão. E é isso, rapaziada. Na minha opinião, vale muito a pena. Achei muito bonito. E, rapaziada, tô na dúvida de tirar esses adesivos VMAX do aro. Me ajuda aí, rapaziada. Comenta pra mim saber se tira ou não tira. E é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Curte, compartilha e comenta aí, rapaziada. Valeu.